Oi gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou trollar minha amiga falando que eu vi a Larissa Manoela no shopping e que ela mandou um áudio pra ela. Gente, vai ficar ótima essa trollagem. Então se vocês querem ver, vem comigo. Falando assim, o nome dela é Maria Luísa, tá? Deixa eu ver o áudio. Você conhece? Que mensagem é essa que você mandou? Tá em inglês? Malu, eu mandei come here, é inglês sim, let's go, vamos lá. Vou falar pra ela parar de mandar áudio, tá gente? Para de mandar áudio. Para. Vamos começar. Eu não vou falar por áudio, tá, gente? Esse daqui eu fiz um negócio de canetinha, tá, gente? Como é que vai? Ó, fala assim. Pera. Hoje eu fui no shopping e encontrei. Ela é muito fã da Larissa Manoela. Encontrei a Larissa Manoela. Ó, gente. Pera, tá aqui, ó. Hoje fui no shopping, encontrei a Larissa Manoela. Ficou que legal. Aí ela vai pedir um áudio dela, claro. Ela mandou Meu computador pifou. Aí ela mandou. Eu vou falar assim, ela mandou um áudio pra você. Deixa eu ver o que ela falou. Meu computador pifou. Pera. Mentira! E aí, você pediu autógrafo? Tá acreditando? Mandou um áudio. Mentira! E aí? Pra você, eu. Ela. Tá, gente, aí agora eu vou ter que desligar o vídeo pra falar um áudio, pra gravar um áudio, tá, da Larissa Manoela mandando, tá, gente? Então, tchau, depois eu volto. Então, já mandei, ó. Ficou ótimo, gente. E ela não é muito ligada assim ao YouTube, então ela não sabe o áudio. Aí eu mandei esses corações. Gente, ela tá caindo muito. Nossa. Eu vou falar a verdade pra ela, né, coitada. Você tá no shopping agora? Malu, era trollagem, eu tô gravando um vídeo pro YouTube. Era trollagem, eu não encontrei a Larissa Manoela no shopping. E o áudio foi, eu gravei do meu iPad. Nossa, você caiu muito. Coitada, gente, ó. Coloquei assim, ó. Ela ganhou uma Cataex.
Ela falou que vai me matar. Ela caiu. Estou gravando. Amanhã ela falou que eu sou amiga dela na escola, né, gente? Aí ela falou que vai me encher de coceguinha amanhã. Fica ligado. Ó, gente, eu coloquei assim, vou postar, fica ligada. No meu canal. Gente, e eu não sei se ela, e eu não lembro, né, se ela sabia que eu tinha um canal, tá? Por isso que... E se vocês quiserem, gente, então o vídeo infelizmente chegou ao fim, tá? Então, se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like pra saber que vocês gostaram e deixe também aqui nos comentários se vocês querem mais um vídeo desses. Que aí eu trollo a minha mãe se esse vídeo chegar na minha meta de... A minha meta é de 9. Mas eu quero que chegue a 1 milhão. 1 milhão não vai chegar, né? 1 mil. Pode ser. Sim, base. Você vai postar comigo? Sério que você vai tipo, ai, vai cair na minha. Sem graça. Eu tô indo pra YouTube, tá? Malu, espera, eu ainda tenho que editar o vídeo. Fica online, por favor. Eu ainda vou editar o vídeo, tá? Ainda vai demorar um pouquinho. Porque tem que editar, gente. Pro seu canal ser de sucesso, tem que editar. Dá bastante trabalho, hein? Tá, então, gente, um beijo e até os próximos vídeos. Tchau!